Tá nervoso? Primeira vez que está voando? Não tem que ficar nervoso, não. Esse aparelho é muito seguro. Essa empresa aérea é uma das melhores empresas aéreas da Bolívia. Eu vou há muito tempo, tenho anos de voo. A única coisa que deve lhe preocupar é se não tiver teto. É importante que o aeroporto tenha teto. Eu já fui missionário no Xingu, já viajei pro Brasil todo, toda a América do Sul. Uma vez estava indo para Porto Alegre, faltou teto. Tive que pousar, sabe onde? No Acre. Já pousei no Acre. Pai, não sei se é. Atenção, senhores passageiros. Apertem os cintos que vamos entrar em zona de turbulência. Zona de turbulência? Isso é para os leigos. Eu não tenho medo porque eu viajo sempre protegido. Mas quando eles falam zona de turbulência, é que vai pegar um enorme temporal. Eu espero que para-raios do avião esteja funcionando. Senão, um choque. Eu tenho experiências de coisas terríveis. Eu já fui capelão na frente russa. De coisas horrorosas. E a mim só o que me preocupa é que este avião é um pouco velhinho. Este avião tem mais de 50 anos de voo. Eu já viajei nele quando eu era coroinha, mas eu sempre estou bem protegido. É o que os americanos chamam nesse avião de antiquated. Depois que fica velho, eles vendem para os outros. Eu sei porque eu tenho experiência, já pusei no ar. Só dá licença, só um instante. Não viajo nunca sem o meu diapasão. Você percebeu que quando o avião decolou, nós estávamos em ré menor. Agora já estamos em lá bemol. Eu tenho um amigo meu que é maestro, que foi piloto de guerra. Piloto de guerra, bom. E ele sempre me disse, se um motor passar para dó sustenido, salta. Com ou sem paraquedas. Atenção, senhores passageiros. Dentro de alguns instantes estaremos chegando ao nosso destino. Obrigada pela preferência e até a próxima viagem. O momento mais perigoso da viagem. Né? Eu estou protegido, não tem problema. Mas tem que abrir o trem de aterrissagem. Se não abre o trem de aterrissagem, tem que fazer pouso de barriga. Pum! Estou falando aqui é uma pessoa que tem mais de 30 horas de pouso de emergência. Inclusive, já pousei no Acre. Viu? É o que eu estava lhe dizendo. O avião é o meio de transporte mais seguro do mundo.